folhas da selva destaco e vejo o reinado novo. Nesta selva destaco e vejo o reinado novo. O Eliseu é o macaco que só faz rir este povo. O Eliseu é o macaco que anda a cantar povo. Desta selva eu não saio para o povo que acredita. Desta selva eu não saio para o povo que acredita. O Eliseu é o papagaio que não canta, só imita. O Eliseu é o papagaio que não canta, que só imita. E é que ninguém ataca, estão vendo que é assim. Hoje é que ninguém me ataca, estão vendo que é assim. Tive sorte, porque a macaca é que ficou ao pé de mim. Tive sorte, porque a macaca é que ficou ao pé de mim. E agora a multidão vindo-se a cantoria. E agora a multidão vindo-se a cantoria. Obrigado pelo serão, mas já estamos em outro dia. Obrigado pelo serão, mas já estamos em outro dia. Podem ter a certeza e também a simpatia. Podem ter bem a certeza que foi boa a simpatia. Agradeço a delicadeza de terem vindo à cantoria. Agradeço a delicadeza de virem à cantoria. Eu faço uma proposta às pessoas mais antigas. Eu faço uma proposta às pessoas mais antigas. É a prova que esta gente gosta de estar a ouvir cantigas. É prova que esta gente gosta de estar a ouvir cantigas. Macacos e papagaio, para o lugar que a gente veio. Macacos e papagaio, para o lugar que é o terceiro. Desculpam, daqui não saio. Se não receber primeiro, desculpem, daqui não saio. Nem que me dei um desmaio, tenho que receber primeiro. Digo adeus a falir, pido com sinceridade. Digo adeus a falir, pido com sinceridade. Eu jamais vou esquecer a vossa hospitalidade. Eu jamais vou esquecer a vossa hospitalidade. Eu me mantenho em vida entre macacos cantar. Eu me mantenho em vida para o adeus vos dar. Despedida, noutro dia vou me vingar. Chegou a nossa despedida, mas eu não estou perdida. Noutro dia vou ficar. Se é Deus que tudo destina, eu vou pedir outra vez. Se é Deus que tudo destina, eu vou pedir outra vez. Palmas para
para a nossa menina e as outras são para vocês. Palmas para a nossa menina e as outras são para vocês. E agora, antes de mais nada, o nosso adeus lá vai. E agora, antes de mais nada, o nosso adeus lá vai. Para uma comissão errada que aqui a gente distrai. Para uma comissão que lá vai, que aqui a gente distrai. Adeus aos que aqui estão, adeus ao povo insulano, adeus aos que aqui estão, adeus ao povo insulano, também aos da comissão, que vão servir para o ano, e também à comissão, que irá servir para o ano. Vou abrir o meu alforje e canto à minha maneira. Vou abrir o meu alforje cantando à minha maneira. Uma família de São Jorge veio a brilhantar a terceira. Uma família de São Jorge veio a brilhantar a terceira. Quanto mais a gente engana, não faz mais é pingo a pingo. Quanto mais a gente engana, não faz mais é pingo a pingo. Sete dias da semana e acaba ali no domingo. Sete dias da semana e acaba ali no domingo. Eu até faço uma aposta, minha gente com encanto. Eu até faço uma aposta, minha gente com encanto. Quem faz isto é porque gosta do Divino Espírito Santo. Quem faz isto é porque gosta do Divino Espírito Santo. Gosto da terra terceirice, não há outra como esta. Santo terra terceirice, não há outra como esta. Mas vosso povo jorgense veio para cá fazer festa. Mas vosso povo jorgense aqui também pertence e veio fazer a festa. Brancos ou seja amarelos, cada um sua despreza. Brancos, vermelhos, amarelos, todos têm sua destreza. Quem sabe os sete castelos da bandeira portuguesa. Quem sabe os sete castelos da bandeira portuguesa. Eu por ti o fim à meada, vocês vão me dar perdão. Eu por ti o fim à meada, vocês vão me dar perdão. E agora gente honrada, palmas para a comissão. E agora gente honrada, palmas para a comissão. Este é o ponto final, não será um bom dinamismo. Este é o ponto final, não será um bom dinamismo. Adeus ao pessoal de Angra do Heroísmo. Adeus ao bom pessoal do bairro ocidental de Angra do Heroísmo. Aqui se cantou com civismo, eu não vim ganhar.
praia da Vitória, da rua Angra do Heroísmo, vindo à praia da Vitória. Minha senhora, tome cuidado, que está aí no bazar. Minha senhora, tome cuidado, que se está aí no bazar. É que isso está meio inclinado, essa coisa vai virar. É que isto está meio inclinado, chega aqui mais para este lado, que essa coisa vai virar. Eu digo adeus com critério, dentro da minha euforia. Eu digo adeus com critério, dentro da minha euforia. A sorte Pedro e ao império, e a quem vai à cantoria. A sorte Pedro e ao império, e a quem vai à cantoria. Não pido, eu vou avançar, me despeço do povo sério. São Pedro, vou abraçar, me despeço do povo sério. Digo adeus ao bazar, não esqueci o império. Digo adeus ao bazar, não me esqueci do império. Olá, amigos fiéis, esperaram até ao fim. Foram amigos fiéis, esperaram até ao fim. Deem palmas a estes seis, mas não se esqueçam de mim. Deem palmas a estes seis, mas eu também quero de mim. Muito obrigado, até ao próximo.